Tem pessoas que não têm consciência, foca muito na riqueza, mas esquece de viver, né? Porque se a gente não conseguir respirar, a gente não vai conseguir viver. É causado por quem esse calor? Por nós. Se a gente não conseguir respirar, a gente não vai conseguir viver. E não adianta esperar que a solução vai vir só dos governos. Pequenas atitudes podem fazer a diferença. Pra gente plantar, né? Vamos plantar um pé de copaíba aqui, um de corrosa ali, um de andiroba por ali, um de breu vermelho. Vamos deixar mais pessoas em clima de Amazônia? Bora plantar. Em vez de nós destruir, vamos plantar.